dois OVNIs filmados em Atlanta durante uma forte tempestade elétrica de ontem, 30 de julho de 2022. Sem maiores informações ou detalhes desse avistamento, ocorrido em 29 de julho de 2022, na Suíça.
motorista de caminhão, captura um OVNI às 3 da manhã, no meio do nada. Eu não tenho certeza que isso seja montagem ou fake.